Boa tarde, pessoal, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim, pessoal. Hoje, pessoal, nosso vídeo vai ser um pouco diferente. Nós vamos estar indo lá na cachoeira mostrar pra vocês. Fica perto daqui de casa, né? A cachoeira. A gente vai estar indo lá, tomar aquele banho e chegar lá a gente tá mostrando pra vocês, tá? Tchau. Ó, pessoal, a cachoeira fica pertinho daqui de casa. Dá pra ir até a pé, ó. Não gasta nem 5 minutos pra chegar lá na cachoeira. Araçá? Uhum. Ó, já vamos colher araçá, né, mulher? Isso aqui é parente da goiaba, ó. Parece que é uma goiaba, mas não é goiaba, é araçá o nome dela. Olha, gente, como é que é por dentro. Igual goiaba, né? É igual goiaba. Tem madura ali. Gostosa, né? Outro ali em cima. Tem bastante, né? Ó, e chegou bastante água, hein, pessoal? Pois é, pessoal, chegamos aqui, ó. Aqui tem os apartamentos aqui, ó. Eu não sei se já tá funcionando, ó. Que é novo, ele tava construindo agora, não sei se já terminou. As pessoas que quiserem vir aqui, ó, passar um final de semana, ó, que bacana. Hoje é meio de semana, mas final de semana isso aqui fica lotado, pessoal. Aqui é a Cachoeira Três Saltos. Muito bacana mesmo, ó. E aí, mulher? Tirar um lazer? Tirar um lazer, porque ninguém é de... ninguém é do ferro, né, gente? Tirar um lazer aqui, olha que paisagem bonita. E essa água deve estar fria, né? Deve estar geladinho. Olha, gente, a gente vai estar descendo ali, ó. Pra nós estar mostrando ali a cachoeira pra vocês, tá? Acompanha aí. Ó, pessoal, nós moramos ali, tá vendo, ó? No alto da colina.
Aí tem essa parte aqui, pessoal, que é tipo uma piscina para criança. Ó. É isso aí, pessoal. Aqui é muito bacana. Aqui tem um quiosque ali, ó. Muito bom para você vir com sua família. Ó. Ali já tem uns quartos aqui, se a pessoa quiser alugar ali, ó. Para ficar final de semana, passar com sua família. Olha que maravilha, pessoal. Com essa visão, ó. Aí vocês vêm aqui passear final de semana, já vai ali na colina ali, vai em casa e já toma aquele cafezão ali, ó. E aquele almoço no fogão a lenha. É isso aí, pessoal, que maravilha, né? E a turma aqui tá... Hoje tá vazio assim porque é final de semana, pessoal, que o dia de movimento aqui é mais final de semana, né? Dia de semana assim o pessoal tá tudo trabalhando, né? O pessoal não costuma vir bastante não. Só os moradores mesmo aqui. Ó, pessoal, amanhã tá ali aprendendo a nadar, ó. Nasceu na água e não sabe nadar. Esse foi o nosso vídeo de hoje, pessoal, mostrando aqui uma das cachoeiras, né? Porque tem várias aqui, né? Depois nós vamos estar mostrando lá de baixo, a cachoeira Roda d'Água. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Tchau. Tchau, pessoal. Até a próxima.